se liga nesse golfeira, velho. Se liga no Golf, mano. Olha o gráfico disso aqui, velho. Por ser de celular, o gráfico tá muito top, de verdade. Olha que não tem nenhuma feição ruim do jogo, velho. Salve, rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, dessa vez a gente tá trazendo mais um vídeo aí na área. E dessa vez aí não é os vídeos normais que a gente tava trazendo, né? De carro vlog, vlogs, tals. A gente falou que ia trazer um joguinho top aí pra vocês, rapaziada. Então tamo trazendo. Se vocês curtiram, mano, vocês deixam nos comentários que a gente vai estar trazendo mais vídeo assim. Rapaziada, olha esse jogo, mano. Aqui a gente só vai trazer as gameplay pesada, velho. Só joguinho chave. E rapaziada, dá uma olhada no gráfico do bagulho, mano. Já dá pra ter uma noção que o joguinho não é aquelas coisas ruins, né, velho? Esse daqui é minha garagem, velho. Eu tô com um Golf TSI, mano. Um golfinho top. Ele tava na cor cinza. A gente colocou um laranja aqui pra dar um destaque. Vocês podem ver que o gráfico do jogo é muito top, rapaziada. É muito top de verdade. Olha isso, mano. Olha isso, a feição do carro, mano. O carro é muito realístico. O jogo é muito realístico, por isso que eu tô trazendo essa gameplay. Eu acho que compensaria trazer, porque o negócio é top. E rapaziada, se liga nesse bagulho aqui, mano. Dá pra gente ligar o carro e acelerar, velho. Acelerar aqui dentro, mano, pra escutar o ronco. Olha isso, rapaziada. O negócio é muito top, de verdade. Eu tô curtindo esse jogo demais. Olha isso. O barulhão monstro, hein. Olha os escapizão. Mano, esse carro aqui, ele tá atingindo uma velocidade máxima de 131 km por hora e potência 75, na verdade, HP, né, velho? E, rapaziada, a gente vai começar o jogo aí, demorou? Tamo aqui com o golfeira, né, como que eu falei pra vocês. A gente vai começar com ele laranja mesmo. Vamos aqui, ó, modo arrancada, tals... Nesse modo aqui, a gente vai jogar agora, rapaziada. Então, velho, mano, já peço pra vocês deixando like, vamos se inscrever no canal, ativando o sininho, compartilhando pra geral. Olha o gráfico disso, rapaziada. Sem brincadeira, o gráfico do jogo tá muito top, super realístico. O negócio não tem o que falar, velho. Não tem o que falar. O gráfico top. Por ser pra celular, rapaziada, o jogo tá muito top. De verdade. E, velho, vamos colocar na câmera de dentro aqui pra vocês verem também, que tem a câmera de dentro, velho. Olha isso aqui. Olha o interior do carro. Super realístico, o volante responde... No horário certo, mano. A hora que você roda, o volante já responde. Não é aquele joguinho paia que você gira o volante depois que gira o... Você gira o volantinho aqui do lado, gira... depois que gira o volante dentro do carro, mano. Esse joguinho é super realístico. Mano, vamos colocar na câmera de fora aqui, ó. Vocês vão ver. A gente vai ligar o motor, ó. Se liga. Dei a partida. Tá pedindo pra me colocar o cinto. Colocou o cinto. Ó, dá pra você selecionar apagar as luzes. Apaguei a média e a alta. Top, né? Fala aí. O negocinho é muito top. Olha a seta disso, velho. Olha a seta disso, responde. Não é que nem aquele joguinho paia que a seta fica aparecendo embaixo, tudo desfocado, não. Aqui aparece no momento certo, na risca certa, sem nenhum detalhe ruim do jogo. E a gente vai estar saindo esse jogo aqui, falando pra vocês, ele é de estacionamento. Então, velho, joguinho top aí pra você, mano, passar horas aí, ó, jogando. Você que não tem um PC forte aí, quer jogar um joguinho da hora pro celular, mano, só baixar esse jogo aqui, eu vou deixar na descrição o nome do jogo. O nome do jogo é Real Parking 2, você vai achar na Play Store aí. E, mano, vou deixar o nome também na descrição. Se você quiser baixar também, pode ir lá, mano, baixar, que o joguinho é top demais, rapaziada. Acelera aqui. Você é louco, tio. Vou colocar aqui na câmera de dentro. Eu acho que os caras deviam produzir um joguinho nessa qualidade de vídeo. Só que, velho, um GTA, mano, um GTA assim, nessa qualidade... Seria bem da hora, hein, rapaziada. O que vocês acham? O gráfico tá muito top. Vamos colocar aqui na câmera de fora. Olha isso, rapaziada. Nossa, o gráfico tá muito top, de verdade. Mano, rapaziada, tem os modos aqui, ó, velho, que é tipo uma missão. Vamos ver se a gente consegue aqui achar.
Algumas missãozinhas da hora que tem pra estacionar. Vamos vir aqui, aqui. Vou mostrar pra vocês aqui também os carros especiais que tem no jogo. Cadê a garagem? Vamos lá na garagem. Loja de veículos. Se liga nesses carrinhos que tem aqui, ó. Se liga nesse golfeira, velho. Se liga no Golf, mano. Olha o gráfico disso aqui, velho. Por ser de celular, o gráfico tá muito top, de verdade. Olha que não tem nenhuma feição ruim do jogo, velho. Que tipo assim, sai do padrão, sai do designer do carro. Mano, tô curtindo pra caramba esse joguinho aqui, ó. Você que quer baixar aí, pode baixar no seu celular. Que vai rodar aí liso, mano. Se for um celularzinho top, celularzinho aí que roda alguns jogos novos, mano, vai rodar de boa. Tem vários carros. Vários carros, dependendo quantas missões você vai fazendo, você vai adquirindo os carros. Só bagulho e monstro, velho. Só carro top. Olha aqui, velho. BMW. Tem muito carro de todos os gostos. Aí você vai fazendo as missões, vai ganhando dinheiro e vai abrindo os carros, velho. E é isso aí, rapaziada. Vamos ficando por aqui, ó, mano. Baixem esse jogo aí, velho. E joguem pra você ver que o joguinho é top demais, mano. Ele é de estacionamento. Vamos mais uma missãozinha aqui, ó. Vamos nessa missãozinha aqui de rua. Pra vocês verem como que o jogo funciona. Aqui a gente tá na rua, velho. A gente vai ligar o carro. Aí vai ter as flechas pra gente estacionar. A gente vai engatar a ré aqui, ó. Colocando o cintinho. Vamos saindo devagarzinho aqui. Opa, dei seta do lado errado. Olha isso, velho. Olha o gráfico disso, mano. Muito realístico, velho. Muito realístico. Você que quiser baixar aí, mano, pode baixar que vocês vão se surpreender. Tô falando de verdade, rapaziada. Eu curto o jogo assim pra caramba. E eu tô curtindo demais. Vou estacionar aqui, ó. Será que a gente tá bom de estacionamento? Será? Vamos ver se vai. Afastar, pode derrubar. Olha o barulhão, o bagulho. Estaciona certinho. Esse agora vai. Já era. Então é isso, rapaziada. Você vai ganhando dinheiro, vai adquirindo novos carros. Então eu fico por aqui. Obrigado pelo apoio de todos. Mano, se vocês quiserem mais vídeo assim, deixa like aí. Deixa muito like, estralem no like. Que a gente vai estar fazendo. E é isso aí, rapaziada. Tamo junto. Espero que vocês curtam, mano. O joguinho é um pouquinho diferente aí dos carros vlog, dos vlogs que a gente tá fazendo. Demorou? Tamo junto. É nóis, mano. E deixa muito like, pai. Se inscreva no canal, ativa o sininho, compartilha pra geral. Tamo junto. É nóis e fui, man.